Fala aí galera, beleza? Hoje vamos fazer uns disparos 60 metros, tá? Aproveitar que a gente tá com a FX Pantera aqui. Estamos com a Pard, a ANV S470CL, 7 centímetros, 5 centímetros e meio, 3,5, 3, 2,5, 2, 1,5, meio centímetro esse último aqui. E aqui tem 3 latinhas pra gente tentar arrancar os biquinhos, vamos ver se a gente consegue. Ó, nós já pá, encaixamos, fechamos aqui a válvula. Fechamos, vamos abrir bem devagarzinho, ó, despurga, ó. Tchau. E partiu. Primeiro. Boa. Primeiro e segundo foram, né? O terceiro pegou bem pra cima, hein? Pra cima também. Eu vi que ele tá pegando um pouquinho só pra direita. Eu tô compensando aqui, vocês viram? Compensando aqui, ó, um pouquinho só, um ajuste fino. Olha. Aí foi, ó. Diferença do chumbo de um pro outro, né? Aí, ó, só tantinho, né? Que coisa linda. 9,5 foi, hein? Tá boa, né? Topzera. Top, top, top. E aqui eu paro. Aquela...